Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. Corre de volta pra sua mamãe. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Round 2. Fight.
KO. Round 4. Fight. Corre de volta pra sua mamãe.